Chegou aqui o mais novo headphone One More Sonoflow, um headphone com qualidade premium que é totalmente configurável através do aplicativo One More Music. Ele oferece várias opções de equalização, tem uma autonomia muito boa de 70 horas e ainda vem com uma case bem feita para você viajar e levar para onde quiser. Tem tecnologia LDAC certificado Hi-Res, o que garante uma entrega de qualidade de som muito boa, conexão multiponto para pareamento com até dois dispositivos ao mesmo tempo, além do cancelamento de ruído ativo e modo ambiente. O Sonoflow já está lá na minha tabela comparativa, então antes de decidir qual comprar, depois de conhecer os detalhes aqui nesse vídeo, acesse a tabela pelo link aqui da descrição para você poder comparar com outros headphones que eu já testei e assim facilitar a sua decisão. Os links para compra vão estar aqui na descrição também. Bom, essa daqui é a caixa dele, né? Olha só, uma entrega muito boa, né? Uma qualidade de apresentação bem legal. Ele já te fala aqui que tem o Hi-Res, que garante a entrega de um som original com alta resolução e qualidade. Além disso, ele tem a tecnologia LDAC também, que é um codec de áudio que garante a experiência detalhada da música, o que ela foi gravada aí originalmente, né? Então vamos abrir aqui, olha só. Ele vem aqui nesse saco, né? Aqui embaixo tem aqui também o manual dele. É justamente com o QR Code para você baixar o aplicativo aqui também, One More Music. Então, tirando aqui do saco, obviamente eu já abri, já testei, né? E olha só, uma case muito bonita, né? Muito parecida com o da Soundcore Q35 e o Q30 da Anker. Não há dúvida de que a inspiração foi esse fone, né? Muito bom mesmo. Tem escrito aqui One More e olha só, uma qualidade muito boa dessa case. Então, vamos abrir ele aqui, olha só como que ele vem à disposição dele. É um headphone muito bonito, realmente é diferenciado. Ele tem aqui um cabo USB tipo C para carregamento e vem também com o cabo P2, que dá para você utilizar tanto pelo Bluetooth quanto pelo cabo P2. E aqui, olha só, isso daqui é diferente, né, do Q35, pelo menos que eu testei, eu acredito que o Q30 também. No caso deles lá é mais profundo aqui, né, é que eles já colocaram um encaixe certinho de qual lado você tem que encaixar, como guardar. Isso aqui facilita, tá? Porque o Q35 mesmo, quando eu vou guardar, eu tenho que ficar mexendo até achar a posição correta. Não, ele já vem aqui certinho. Então ele tem aqui um driver de 40 mm, né? São 70 horas de autonomia sem o ANC e 50 horas de autonomia com o ANC. E ele tem um carregamento rápido. Basta você conectar ele aqui no cabo dele para carregamento, que com 5 minutos ele já vai te dar aí 5 horas de autonomia. E é claro, como eu falei, ele pode ser utilizado pelo cabo, basta conectar aqui desse outro lado o cabo P2. Então aqui na parte de cima ele tem escrito One More, aqui é onde a gente faz o ajuste dele, tem essa fita metálica aqui, né? Tem um ajuste também do outro lado, a logo aqui na parte de cima da One More, e aqui tem escrito essa assinatura dele aqui, né? Olha só, uma qualidade de construção muito boa, é um headphone muito bonito que realmente vai chamar atenção aí quando você utilizar. Aqui do lado direito a gente tem um botão de ligar dele, basta segurar pressionado que ele liga e segurar pressionado novamente ele vai desligar. Tem um LEDzinho aqui, né? Deixa eu ligar, ó. Já acendeu o LED, ou seja, ele entra aqui no modo de pareamento, segurando pressionado novamente ele vai desligar. E aqui desse mesmo lado a gente tem o botão NC, que é onde você vai ativar e desativar o modo ambiente, o modo ANC dele. Ele vai mostrar aqui para você através do LED que ele identificou a função. Aqui os botões mais e menos para controle de volume, também para passar a música. E aqui novamente o botão de ligar e desligar. E ele é muito bem construído, né? É perceptível a qualidade de montagem, de construção sem rebarbas, qualidade do material e todos os detalhes dele, né? Os mínimos detalhes aqui muito bem pensados, com os controles aqui só de um lado mesmo, lado direito, e os encaixes aqui. Ele tem um certo giro, né? Pode ver que ele não gira para esse lado aqui, mas ele vai girar aqui para o outro lado, ó. E tem também esse jogo aqui, né? Justamente para poder ficar confortável aí na cabeça de qualquer pessoa. E olha só o material aqui dessa espuma, né? Muito bonito, realmente é um material premium, que é o mesmo material aqui dessa parte de cima, que traz aí um conforto bem legal. Então, realmente muito bom, uma construção muito boa. E essas espumas são extremamente macias, né? Tanto a dos drivers quanto a da cabeça são de alta qualidade, que como eu falei, são feitas do mesmo material. A orelha encaixa dentro dessa espuma, então pelo menos na minha, elas não encostaram nos drivers, né? Deixando ainda mais confortáveis para você utilizar por horas. Bom, e para você conectar, né, como eu te falei, você pode utilizar pelo cabo P2, só porque infelizmente as funções de cancelamento de ruído, modo ambiente e também controle de música não vão funcionar você utilizando aqui o cabo P2. Ele somente vai funcionar pelo Bluetooth mesmo, que como eu falei, é só você ligar ele aqui que ele já vai aparecer o One More Sonoflow no celular. E ele tem também um multiponto, né, que eu vou te mostrar agora. Mas para funcionar o multiponto, primeiro você precisa vir aqui no aplicativo,
clicar aqui em cima e vir aqui em funções experimentais e ativar o modo duplo, tá? Se você deixar ele aqui desativado, que é a forma que ele vem, ele não vai conseguir conectar no outro dispositivo. Então você vem aqui e habilita ele, tá? Bom, eu vou ligar ele aqui agora pra gente conectar em dois dispositivos ao mesmo tempo. Então ele já tá ligado aqui, já tá no modo de pareamento. E aí eu vou aqui parear o novo dispositivo. Ele já apareceu aqui no iPhone. Vou mandar conectar aqui. Parear. Beleza, já tá pareado aqui. E vou mandar conectar aqui também no iPhone. E ele está conectado aqui nos dois. Então agora, vou te mostrar o funcionamento do multiponto dele. Então, eu estou aqui no Spotify nos dois, né? Vou dar play aqui. Ele está tocando lá. E aí eu vou dar play aqui no outro também. Olha o que acontece. Ele fica no play nos dois ao mesmo tempo, ou seja, ele não transmitiu o áudio para o iPhone. Então, para isso, eu preciso primeiro pausar aqui e dar play aqui. E aí sim, ele está tocando agora no headphone. Então, eu dou pausa aqui e dou play aqui. Beleza? Então, ele não faz essa inversão automática, né, que é o modo ideal do multiponto funcionar. Infelizmente, ele não faz essa inversão automaticamente. Ó. Eu preciso vir aqui e pausar no primeiro dispositivo para depois dar play no outro dispositivo. Mas em ligação, caso você esteja aqui ouvindo alguma coisa no tablet, quando eu receber uma ligação aqui no iPhone, ele vai transferir essa ligação, ou seja, ele vai pausar aqui e vai deixar eu atender a ligação e atender pelo headphone tranquilamente. Então, em termos de ligação, ele funciona, mas infelizmente aqui ele não funciona. Eu preciso pausar e depois dar play no outro dispositivo. E para você ligar e desligar o headphone, basta segurar pressionado o botão on/off por 2 segundos e para desligar por 5 segundos. Se você pressionar uma vez, ele dá play ou pause. Se você pressionar duas vezes, você chama o assistente. Uma vez você atende a ligação e 2 segundos você rejeita a ligação. No botão de mais, tocando uma vez você aumenta o volume, segurando pressionado por 2 segundos você passa para a próxima música. No botão de menos, uma vez você diminui o volume e 2 segundos você muda para a música anterior. E o botão ANC, você alterna entre os modos ANC, modo ambiente e modo normal. Bom, e o aplicativo dele, né, tem algumas funções aqui que eu vou te mostrar, que ele já te mostra como que está a carga do headphone, ele está com 70% de bateria. Aqui a gente tem as opções de som, que é justamente os presets, né? Então a gente tem 12 presets para você escolher, você pode mudar aqui para o que você prefere, ou então você pode simplesmente customizar, né, escolher aqui qual que é o jeito que você prefere, qual a equalização melhor para você. Deixando aqui no preset, no estúdio, normal do que ele já estava. Voltando aqui, ele tem também a opção aqui para você atualizar o software, né? Ele já te fala aqui que está na última versão, eu já atualizei. Tem aqui o guia rápido, que é o mesmo que tem ali no manual dele, mas ele já te mostra aqui também, ó, justamente quais são as funções, né? Tudo isso que eu te passei, ele vai te mostrar aqui nesse guia rápido. Tem aqui também as opções de dormir, né? Ou seja, você tem alguns sons aqui de natureza para você dormir, o que você achar melhor aí durante o seu sono. Arrastando aqui para cima, você pode escolher ainda outras opções também. Beleza? Então, tem essa opção bem legal aí. E a gente tem as funções de cancelamento de ruído, modo transparência e também aqui o modo normal. E o ANC dele funciona muito bem, né? São 5 microfones para promover esse cancelamento de ruído. E com isso ele reduz as frequências mais baixas e contínuas do ambiente, né, que está em volta aqui do headphone. E esses headphones, né, eles costumam não ter uma eficiência tão boa assim quanto fones intra-auriculares, que reduzem o nível muito melhor, mas mesmo assim é uma boa redução quando a gente compara com headphones como o Q35 da Soundcore. E ajuda a gente a ficar aí somente no que a gente estiver ouvindo mesmo no headphone, mas eu ainda espero testar um que chegue mais próximo desses fones comuns. Mas em compensação, ele não tem nenhum barulho de vento, né? Então se você for pedalar, correr com eles, isso não vai ser um problema para você. Agora aqui no modo transparente, assim como no ANC, ele também não consegue chegar a níveis de transparência de fones intra-auriculares. Ele funciona assim, tá? Dá para você conversar com pessoas, você ouve a sua própria voz bem e tudo mais, mas ainda sente um bloqueio dos headphones, né? Não é como se ele abrisse totalmente os microfones dele. Ou seja, ele não deixa passar totalmente, né, a transparência, fazendo aí a gente ouvir como se não estivesse utilizando headphone, né? Não chega a isso. Mas quando a gente fala em questão de vento, ele não chega a chiar quando bate vento nele, mas você escuta aquele barulho de vento batendo nos headphones, mas não é aquele chiado chato que tem na maioria dos fones com ANC. Então, ele acaba sendo bem menos pior do que os fones que transmitem esse chiado para os ouvidos. E muita gente utiliza também esses headphones para falar, né, para atender ligações, se estiver conectado no celular, para falar durante jogos, se você for conectar no computador e for utilizar ele para jogos. Então, essa daqui é a qualidade de captação dos microfones dele. E também, testando aqui no ambiente mais ruidoso, né, para a gente ver se ele tem uma redução de ruído, se vai ser legal, se não vai,
Você vai aprender bem também, dependendo do ambiente que você está, se estiver numa academia, na rua, em algum bar, qualquer coisa, ou qualquer lugar onde tenha bastante ruído ao seu redor. O volume dele é muito bom, né? Tem bons graves, o som é macio, com subgraves bem prolongados e muito gostoso de ouvir. Eu senti um pouco menos de graves do que o Q35, mas é pouca coisa mesmo, mas revezando entre os headphones dá para você perceber bem uma pequena diferença. Mas os médios e agudos são bem equilibrados, com as frequências mais baixas e vozes bem claras. É excelente tanto para jogar quanto para ouvir música, principalmente ao escolher a melhor equalização para você ou até fazer uma configuração customizada. Bom, não há dúvida de que a inspiração da One More para construir esse headphone aqui foi no Q30 e no Q35 da Soundcore, que são concorrentes diretos desse aqui. A gente pode ver nos detalhes de construção, né, as funções e até a case dele é muito parecida. E se você olhar lá na minha tabela, você vai ver que as notas de qualidade também são muito próximas. E na minha opinião, são dois produtos excelentes que valem a sua atenção. Eu compraria, na verdade, o que estivesse mais barato, tá? Porque os dois são excelentes. A única questão mesmo é um multiponto, né, que não inverte automaticamente, mas é só você pausar no primeiro e dar play no outro que ele vai funcionar perfeitamente, beleza? Eu fiz os testes de delay também, vou te mostrar agora, mas antes, deixe seu like, inscreva-se no canal que eu estou focando em produtos cada vez melhores para trazer aqui melhores opções para você, beleza? Então é isso, um abraço e veja aí os testes de delay. Vou nada, nunca me deram R$200. Agora o otário ele vai, entra na fila. Então se você iria na fila do R$200, saiba que você é otário. E aí cuidado, toda vez que você sair na rua, tem um malandro e um otário, isso é o otário.